Pode descer com a gente, ele é mansinho. Não! Questões sanitárias. Calma, filho. Eu entendo o seu medo. Afinal, o cachorro mais parecia um dinossauro. Não. Mas tá tudo bem, ele já foi. Deixa isso comigo, mãe. Eu vou contar pro B e pros nossos amigos como eu costumo lidar com o medo. Heróis e heroínas, prestem atenção que aqui vai uma dica preciosa. Não vai sobrar pedra sob pedra do seu medo. Preparados? Sim! Vocês vão precisar apenas de massa de modelar. Eu tinha muito medo de injeção. Então um dia eu modelei uma seringa com uma agulha feita de massinha. Eu fiz com bastante detalhe cada parte da seringa. Assim, ó. Eu já tenho aqui o meu medo. E o B também. E agora? Agora vocês vão fazer um duelo com o seu medo. Vão olhar bem pra cara dele e vão destruí-lo do jeito que você quiser. Toma, toma, toma. Quem te convidou, seu vírus folgado? Eu vou te destruir! Olha só, você já era! Yo, yo, yo. O que foi, B? Derrota ele! Você pode amassar até ele voltar a ser uma massinha. Eu não quero fazer isso com o cãozinho. Então, faça isso. Obrigado, Lily! Então já sabe, se você também conquistou o superpoder de vencer o duelo com o seu medo, marque na sua tabela dos poderes antenado e curta, comente e compartilhe, que eu te espero na próxima missão. Tchau!